Olá, sejam muito bem-vindos ao canal da Genial Investimentos. Eu sou Denise Barbosa, sou jornalista. Nessa semana em que começou a vacinação no Brasil, a gente tem reunião do Copom e também posse nos Estados Unidos. É uma semana cheia de notícias aqui no mercado brasileiro. Eu conversei com Carlos Caval, que é diretor do Asa Investments, e também com Márcio Fontes, que é head do Asa Asset Management, um pouco sobre a situação no mercado, sobre a situação econômica, expectativa para as taxas de juros, não exatamente para a reunião dessa semana, mas para o desempenho daqui para frente. Muita gente acredita em alta dos juros, o Asa acredita que o juro vai ficar inalterado até o fim do ano. É uma opinião interessante para a gente poder ouvir e refletir. Eu comecei nossa conversa perguntando para o Márcio quais são as prioridades na gestão de recursos no momento de enxurrada de dinheiro nos mercados internacionais, mas também no momento de cautela que a gente está no meio de uma pandemia. Vamos ouvir. Eu acho que a gente pode trabalhar, digamos, com dois horizontes de tempo diferentes, né, e falar um pouquinho do que está acontecendo no Brasil e do que está acontecendo no resto do mundo, né? Eu acho assim, de maneira geral, quando a gente olha para o médio prazo, existe uma crença, que do meu ponto de vista ela está correta, de que no segundo semestre desse ano essa pandemia vai, de grande parte, passar, a gente vai conseguir a imunização de boa parte da população, né? E num ambiente em que nós temos um estímulo monetário e fiscal, né? Uma combinação única de estímulos monetário e fiscal no mundo do jeito que está, você tem um ambiente favorável para ativos de risco, né? Entretanto, é uma característica da nossa gestão, e a gente sempre procura esse tipo de coisa, que é o seguinte, quer dizer, você eventualmente pode ter ativos que persigam esse cenário de médio prazo, entretanto, a gente sempre gosta de lidar com hedges, né? Com proteções, né? Para eventuais percalços no meio do caminho. E o exemplo que vocês vinham discutindo aqui da Covid, de uma eventual intensificação da Covid, e eventualmente de uma postergação desse cenário de recuperação, é algo que se encaixa nesse contexto. Sendo assim, né, na nossa opinião, hoje, a precificação embutida na curva de juros local, né, de quase mais de 3% de alta, né, das taxas de juros nesse ano, dentro de um contexto que ainda requer cautela, entra nesse framework, nessa maneira de pensar, como uma excelente proteção para posições mais ativas numa eventual aceleração do crescimento, que, na minha opinião, estão mais ligadas ao mundo de equities. Ah, o Caval, e a preocupação fiscal parece que está piorando cada vez mais, as pessoas cada vez mais com medo da situação fiscal, as pessoas do mercado, né, com medo da situação fiscal, e existe toda uma discussão sobre a necessidade de dar continuidade ao auxílio emergencial, porque a gente vai ter esse gap entre agora que acabou o auxílio, até todo mundo está imunizado e trabalhando normalmente. Como é que você vê? Você vê a necessidade da volta do auxílio emergencial e isso ameaça a situação fiscal brasileira, ou dá para levar numa boa ter as duas coisas e não ter impactos muito fortes no mercado? Denise, algum tipo de auxílio emergencial ele pode vir a ser necessário, né? Pode ser que a gente tenha que
reformular os benefícios assistenciais que nós temos em torno do Bolsa Família, tornar esses problemas mais focados, mas é imperioso que esse tipo de medida se dê dentro do respeito ao teto de gastos, né? Não há como, nesse momento, nós imaginarmos que a elevação de gasto pura e simples, acompanhada de aumento de endividamento, ela vá ajudar na recuperação econômica, né? Você bem pontuou que essa preocupação existe, né? E ela se intensifica, como nós, inclusive, escrevemos recentemente a respeito, com mais ficar, né, distante, né, a vacinação, com mais houver preocupação com a disseminação do vírus. É verdade, né? Uma coisa leva a outra. Mas é exatamente nesses momentos, né, de inquietação com a política fiscal que a gente vê uma piora das condições financeiras, né? A alta da curva de juros, a alta do dólar, a alta do risco país, a queda da Bolsa de Valores, né? Quando essas condições financeiras pioram, isso é um indicador antecedente de retração do nível de atividade, né? Se nós tivéssemos um espaço fiscal, né, que tínhamos até no início do ano passado e pudéssemos, e aliás tivéssemos aproveitado esse espaço melhor, né, nós eventualmente tivéssemos algum espaço para fazer isso agora. Não temos mais, né? Então, nesse sentido, o mais importante é que o governo tempestivamente acelere, né, o mais possível o programa de vacinação, né, deixe para trás, né, essa politização absurda que ocorreu e que acabou custando, né, um atraso importante na vacinação do Brasil. Vários países, né, estão emergentes, saíram na nossa frente, né? E do jeito que está, vamos ser o último emergente a começar a ter uma vacinação mais relevante, né? Então, com a volta do Congresso, a eleição das mesas a partir de fevereiro, quem sabe vai ser necessário você fazer algo, né, na direção de ampliar, né, a cobertura do Bolsa Família, enfim, como há várias propostas aí na praça que permitiriam que isso fosse feito, mas não adianta a gente achar que gastar além do que a gente gastou no ano que vem vai ser saída para a crise, né? Não vai. Então aí você vai ter um efeito que é pontualmente melhor para um, mas pior para a maioria, né? É uma pena que o governo, né, no momento em que isso vinha sendo defendido, no final do ano passado e tal, bloqueou qualquer tipo de proposta de reformulação dos benefícios sociais, umas muito bem feitas, né, para exatamente a gente ter uma ponte mais suave para a saída do benefício, né? A volta simplesmente, pura e simples, do benefício assistencial, sem o ajuste fiscal e sem a manutenção do teto, eu acho que é pior para a economia e pior para a recuperação do emprego e da renda. Mas, na sua avaliação, é possível ter auxílio emergencial por alguns meses e manter o teto? Não tem que entrar em outro novo estado de calamidade, não? Não, porque se você mantiver o teto, você não tem que fazer, né, a mudança constitucional que veio no orçamento de guerra, né? Que foi feita no ano passado exatamente para que você não tivesse a restrição do teto de gastos, né? Então, há várias propostas, né, que vão na direção de você reformular os benefícios sociais. Isso envolveria abono salarial, envolveria benefícios, né, assistenciais mal focalizados, né, e que permitiriam alguma expansão do benefício assistencial. Evidentemente, não na direção de gastar os 300 bilhões que a gente gastou no ano passado, e mal gastos, né? Com uma quantidade enorme de pessoas que receberam e que não eram pobres, né? E que não necessitavam, né? Então, gastamos muito e mal, né, no ano passado, e agora a conta vem nesse ano,
né? A ideia é que a pandemia não ia durar tanto, né? E ela aparentemente está durando. Então agora acho que o foco tem que ser no controle da pandemia, tem que ser em garantir condições para que a economia se recupere mais rapidamente, e uma renovação de auxílio com expansão do endividamento claramente não é a solução para um país que até o mês de maio, né, terá que refinanciar a dívida pública no montante de 10% do PIB. Nós temos mais de 700 bilhões de dívida vencendo nos próximos 5 meses e 1,3 trilhão de reais de dívida pública vencendo ao longo do ano, né? Então não dá para a gente brincar mais, né, com a questão da sustentabilidade da dívida pública. Ô Márcio, como é que você está vendo o reflexo no mercado dessa apreensão, desse medo que os agentes, né, do mercado estão tendo do desrespeito ao teto de gastos? Porque aqui no canal, por exemplo, nosso economista é Márcio Camargo, ele é super otimista. Não, vamos manter. Ele não só acha que é preciso manter, como ele acha que será mantido. Ele é bem otimista. Mas a gente já falou com pessoas aqui que acham que não vai dar, é questão de tempo. Como é que você vê isso, o mercado refletindo esse tipo de apreensão? E quais ativos estão sofrendo mais? E se romper o teto de gastos, o que, que pode acontecer no mercado? O que, que pode disparar ou para cima ou para baixo? Bom, Denise, eu acho que o rompimento do teto de gastos, ele é um evento, seria um evento, né, negativo sob o ponto de vista de qualquer ativo, né, do mercado, né? Quer dizer, a gente assistiria à queda da bolsa, à piora da moeda, à abertura das taxas de juros, isso assim, sem dúvida alguma, né? O mercado, que em geral vem refletindo mais essa situação, para o bem, para o mal, é o mercado de taxas de juros, né? Porque, de maneira geral, quando você desrespeita, né, a sua proposta de cumprimento de regras fiscais, você tem um reflexo futuro na inflação, né? E isso é melhor expresso nas taxas de juros. Então, as taxas de juros, de fato, seriam, na minha opinião, numa situação dessa, o destaque negativo, né? Hoje o mercado, digamos, ele possui cautela com relação a esse assunto, ele tem esse medo, entretanto ele está no momento em que está, digamos, assim, um pouco mais confiante do que já esteve há algumas semanas atrás, né? A curva de juros, por exemplo, está o que a gente chama de mais flat, quer dizer, por causa do efeito de que parte das pessoas espera um aumento de juros iminente, e outra porque a situação fiscal, apesar de ser um ponto, como você bem pontuou, bem sensível, ela, de certa forma, evoluiu, né, positivamente, digamos, desse período, de algumas semanas para cá, quando a gente especulou, talvez um pouco mais, uns meses para cá, a gente especulou a saída do ministro, né, a gente discutiu se iríamos montar um novo pacote de gastos de maneira fora do teto, de maneira mais enfática, né? Eu acho que agora a gente está no momento de trégua dessa discussão. Mas você acha que está fora do cenário essa possível saída do ministro? Você fala o Paulo Guedes, né? Porque toda essa novela que a gente teve aí nos últimos dias, o presidente do Banco do Brasil, são provas que o Jair Bolsonaro vai dando de que ele realmente não é um liberal. Eu fico me perguntando e perguntando para o Zé Márcio, porque é amigo do Paulo Guedes, assim, até onde vai a paciência do Paulo Guedes? Na sua opinião, está descartado esse risco ou não? Hein, Márcio, depois eu pergunto para você. Carol. Eu acho que esse risco hoje em dia é baixo, tá? Eu não consigo descartá-lo, tá? Eu acho que a gente, de maneira geral, vamos depender um pouco de como um dos vetores é como evolui a pandemia, né? É importante a gente colocar que para que isso aconteça, a gente não teria que nem chegar próximo do ponto de imunizar aquele percentual da população dos mais vulneráveis, né? Porque depois que você já imuniza os mais vulneráveis, você pode ter uma vida mais próxima, não igual, mas mais próxima do normal, né? Então, depois que você imuniza a comunidade
médica, os indígenas, os mais velhos, né? E quem tem comorbidade, você pode começar. Então, não é todo mundo, você não precisa ter, chegar ao rebanho, né? Para, passar por uma situação um pouco mais normal, né? Então, assim, se a gente chegasse nesse ponto, haveria essa discussão. Em havendo essa discussão, existem esses caminhos que o Caval apontou, né? E o governo, nosso entendimento, até conversando com os nossos consultores políticos, etc., é que esse governo ele tem um pouco também essa noção de que, apesar de não ser, né, completamente liberal, como você bem pontuou, ele tem essa noção do risco que ele corre quando ele toma determinadas atitudes no fiscal, né? Ele aprendeu isso aí. O Paulo, afinal de contas, é um excelente professor, né? E está na orelha dele há tanto tempo, né? Alguma coisa eu acho que o nosso presidente aprendeu com o Paulo. Então, assim, eu acho que, de certa forma, o Bolsonaro, ele faz um jogo um pouco, que se assemelha, claro, num espectro de ideologia política completamente diferente, mas, assim, a linha política que ele traça, que ele segue, é uma parecida com a do Lula. A gente pode fazer uma certa né, comparação com o Lula, porque ele faz o jogo, ele não deixa de fazer o jogo político, mas ele também não deixa também a gente derrapar completamente na questão da economia. Né? O Lula fazia muito isso, né? Ele jogava para a plateia, fazia uma concessão aqui, outra acolá. Eu acho que essa história do Banco do Brasil e da eventual... da questão do André, eu acho que ele entrou um pouco nesse contexto. Né? Quer dizer, ele queria barganhar ou jogar para a torcida, para a turma com a qual ele está lidando ali para negociar eventualmente alguma coisa relacionada à eleição da presidência da Câmara. Então, eu acho que entrou um pouquinho nesse contexto. Ah, que preguiça desses assuntos, né? Maria. Mas vamos lá. O Caval, é o seguinte, a semana a gente tem decisão do Copom. Um de vocês dois falou assim, do iminente aumento dos juros. O mercado espera aumento de juros esse ano, mas não é esse mês, né? Quando é que você espera, Caval, aumento de juros? Como é que deve terminar o juro esse ano? Então, a gente não espera nem para esse mês e para falar a verdade, nem para esse ano. Né? A gente só tem alta de juros no ano de 2022. Mas você está destoando do mercado, não? Sim. Sim, do consenso, né, do consenso dos economistas e do mercado também, da precificação. Então me conta. Mercado. Por trás disso, nós temos uma visão de que o crescimento econômico desse ano ele é bem abaixo do consenso, né, de um lado. O consenso está para 3,4%, 3,5%, tem oscilado em torno disso, e nós temos um crescimento de 2,4%. Né? Temos também um cenário, né? Márcio falou um pouco disso da questão lá fora, né? E ele beneficia commodities e nesse contexto a gente acha que tem alguma apreciação do real ao final do ano de 4,8%. O fato é que se você tem um crescimento mais lento, né? De um lado e um dólar apreciando, não muito, mas apreciando, não há necessidade de subir juros esse ano. Se o crescimento for maior do que eu imagino, né, ele chegar aos 3,5% ou mais do que isso, aí a gente tem alta de juros no segundo semestre. Né? Caval, só para confirmar aqui, você acha que vai ter apreciação do real ou do dólar? Apreciação do real. Desculpa, se eu falei errado, é apreciação do real para 4,8% no final do ano. O que nós discordamos de forma veemente é com a ideia de que, então, se tem cenários que a gente pode ver que é o nosso, que sobe no ano que vem, ou, alternativamente, no segundo semestre, o que nós discordamos é da ideia de que você tivesse uma alta de juros iminente. Né? Primeiro, porque as expectativas de inflação não sugerem essa necessidade, né? E, no mais, nós estamos no início, né, de 2021 e há uma incerteza muito grande com relação ao que vai acontecer com a atividade no primeiro tri, onde a gente tem essa combinação, primeiro, já conhecida do fim do auxílio, né, mas também de um recrudescimento da pandemia, né,
e esse atraso, né, da vacina. Observa-se, inclusive, né, e daí a preocupação, que mesmo nos países que já iniciaram vacinação, há algum tempo, a pandemia continua piorando, né? Exemplo Reino Unido, exemplo Israel, né? E, no caso do Reino Unido, medidas de aperto, né, em termos de distanciamento social. Então, no todo, muito prematuro você começar a falar em alta de juros por conta do que está acontecendo hoje, porque a gente não sabe o que vai acontecer amanhã em termos da atividade, e a política monetária, ela é prospectiva, né? Ela produz efeitos a partir de 6 meses da tomada da decisão. Então, o raio de ação dela é de 6 a 18 meses para frente, né? Hoje, a gente vai crescentemente começar a olhar para 2022, né? E, a partir de março, a política monetária vai ter como foco principal o 2022, né? É verdade que quando a gente chegar na metade do ano, a inflação em 12 meses vai estar muito alta, né? Mas no meio do ano, o 2022 já não é mais o foco da política monetária, tá? Então, muita incerteza, né? Como você disse, a gente começou o ano, né, mais animado, né? Poucas semanas depois do seu início, né, a gente já começa a ver, na segunda metade de janeiro, a gente já começa a ver que o céu não está tão azul assim, né? E nesse sentido, acho no todo prematura a ideia de que o Banco Central poderia já subir juros ao longo do primeiro semestre. Seria, inclusive, o primeiro país do mundo, acredito, né, relevante, que subiria juros no contexto da pandemia. E é o país que tem, nesse momento, uma das maiores taxas de desemprego do mundo, né? E a gente sabe que o desemprego elevado, ele segura a inflação de seguros, de serviços. Então, acho que essa discussão ela está um pouco fora de lugar. Fora o extremo endividamento das famílias, né, Caval? Ah, sim. Nós temos claramente um contexto de endividamento das famílias, né, de quebra de muitas micro, pequenas empresas no setor de serviços, né? Então, isso é um quadro latente e que não joga a favor, né, de uma recuperação rápida da economia e não joga também a favor de uma pressão inflacionária mais consistente. O Márcio, a gente estava comentando aqui então, uma esperada, uma possível apreciação do real, né, com o dólar caindo para 4,80. Essa semana a gente também tem posse do novo governo lá nos Estados Unidos. Então, eu queria que você desse uma geral. E outra coisa, além de tudo, é um assunto muito recorrente nos nossos lives aqui, de Morning Call e fechamento, essa coisa do investimento no exterior. Então, porque o Asa Hedge Multimercado Macro tem investimentos também lá fora, não tem? Sim. Eu queria que você falasse o que você acha que pode ser bom de investir, o que você está olhando, o que você está esperando que pode ser bom de investimento lá fora, nesse ano de 2021. Bom, Denise, eu acho que a gente está passando, como a gente conversou aqui, quer dizer, por um cenário onde a gente está elegendo um presidente nos Estados Unidos com um viés de eventualmente gastar mais dinheiro, gastar mais, fazer mais incentivos fiscais, né? E, em particular, no médio prazo, é um governo que vai puxar para aquela história, vai empurrar, né? Empurrar para aquela história de investimento em energia limpa, né? Vai se preocupar com a questão da inequidade social, né? Esses dois vetores, eles levam, né, para um gasto com coisas. Pessoas que têm menos renda ganhando mais dinheiro com coisas. Depois, investimento em energia limpa, materiais, né? A gente tem todo um plano também de investimento nesses tópicos, tanto na Europa quanto na China, né? A China também está passando por um novo programa de
investimento em outros tipos de infraestrutura, além desse também. Então, você tem um mundo que vem crescendo à base de gastos governamentais focados nesse tipo nesses fatores. Você poderia acrescentar também que o setor privado, em parte, tem um drive também no setor privado de eventualmente diversificar parques de produção fabril. Isso também faz com que o crescimento, o investimento em materiais, em plantas específicas também aumente, né? Então, você tem todo um mundo, né, que está indo numa direção de gastos com materiais. Por isso, a gente pensa, e você observa já em outras consultorias especializadas e tal, eventualmente a gente está especulando de encarar o mundo que nos próximos semestres vai ter uma apreciação muito grande no setor de commodities, né? Então, você, tudo relacionado a commodities, quando a gente pensa lá fora, ou mesmo aqui dentro, você tem bons ativos também, eu acho que tem a ver com esse cenário. Então, você pode comprar ações de empresas que produzem commodities, os próprios commodities em si, né? De maneira geral, é um mundo também que vai trazer um pouquinho mais de inflação. É claro que não é nada brusco, porque, vamos dizer, a gente está com uma capacidade ociosa relativamente grande, né, no mundo, mas também isso argue para commodities e ativos reais, mas, sobretudo, ativos que expressam crescimento. Então, a gente sai daqueles ativos de valor, daquelas grandes empresas de internet, que estão sempre crescendo seus lucros, estão disruptivos, para ativos que dependem mais, estão mais ligados ao ciclo econômico, que, nesse momento, no mundo, ele se intensifica. Quer dizer, nesse momento a gente não fala dos próximos 3 meses, a gente está passando por uma situação ainda crítica quanto à Covid, mas quando a gente fala desse momento, a gente já está falando do semestre que vem à frente, né? Quer dizer, o mercado antecipa sempre as tendências da economia. Tá, joia. Para a gente encerrar aqui rapidamente, Márcio, eu vou te perguntar, tipo, você falar um pouquinho do fundo. A gente tem na nossa plataforma esse fundo que eu acabei de falar, que é o ASA, Multimercado Macro. Eu queria que você rapidamente só falasse do desempenho dele do ano passado, que eu sei que foi bom, e falasse um pouquinho das diretrizes, como é que vocês estão vendo esse fundo agora, planos de vocês. Vocês são novos, né? Tem uma gestora de 2 anos, né? Na verdade, assim, Denise, a gente começou esse trabalho no ASA, né? Agora faz 1 ano e pouco, né? O grupo vinha de uma outra gestora que chamava Itaim Asset, né? E esse fundo, ele é, digamos, uma continuação do trabalho que a gente fez na Itaim e no trabalho que a gente faz no mercado financeiro há quase 30 anos, né? Eu já trabalho com fundos multimercados, aí fui já tesoureiro do JP Morgan, já fui responsável pela gestão no BNP, montei algumas assets. Então, é um trabalho assim, que a gente procura sempre usar o extrato das melhores e piores, né, às vezes, experiências, né, do passado, para entregar a melhor coisa para o nosso cliente, né? O fundo, agora, de 1 ano para cá, a gente reforçou muito nosso time, hein, com a entrada da equipe do Caval, o Gustavo Ribeiro, também com o nosso economista-chefe. Nosso time econômico hoje em dia conta com 4 pessoas. A gente está reforçando o nosso time de analistas, mas o core, a maneira de fazer a gestão, já tem, digamos, uma estrada longa, né? Um fundo que nos últimos 4 anos apresentou um retorno aí próximo, vem apresentando 4 anos, 3 anos, 2 anos, mais antigas que você olhar, e está na faixa de 200 do CDI. E ano passado, aí, contando com esse reforço, com a ajuda de toda a institucionalidade, de todos os recursos que, né, o ASA, aí, capitaneado pelo nosso acionista, Alberto Safra, traz, a gente teve um retorno muito, até melhor do que o anterior, entregando para o cliente aí alguma coisa próxima de CDI mais 10, que no caso foi 400 e pouco de CDI. Né? Olhando para frente, o nosso objetivo de retorno é até menor do que esse. Estou fazendo uma propaganda aqui negativa em relação ao passado, mas a gente tenta falar assim que, poxa, a gente procura dar para o cliente CDI mais 6 a 10, dependendo do ano, pode ser mais para 6, dependendo do ano, dependendo das oportunidades, pode ser mais para 10. É um fundo eminentemente macro,
que não se furta eventualmente fazer uma apostinha menor, assim, em uma empresa ou outra, porque às vezes surge uma ideia bacana dos analistas, mas de maneira geral a gente tem um approach na bolsa top-down, a gente tem uma carteira de bolsa que a gente toca dentro do fundo com esse approach, que rendeu ano passado Ibovespa mais 15% quase. Então, a gente vem trabalhando bastante com ações, tanto aqui quanto lá fora, e a gente também tem uma grande especialização da gente, que aí é reforçada pelo nosso grande economista, diretor, que está aqui conosco, que é a política monetária, os trades na curva de juros. A gente gosta bastante disso também, gostamos de trabalhar sempre com stop nas posições e compondo, como a gente falou, ativos que a gente gosta com ativos que a gente não gosta, né? Isso aí, por exemplo, quando era, o fundo ainda era Itaim Hedge, na época do estouro do negócio do Tamergate lá, de maio de 2017. Tá, você tá travada, Denise. Desculpa, por causa do cachorrinho. Eu falei do Joesley Day, né? Joesley Day, isso. A gente tinha um Hedge tomado na taxa de juros das nossas posições ativas em bolsa, que acabou dando um dinheirão, né? Então a gente gosta de sempre dizer assim, o que a gente gosta, o que a gente não gosta, e tentar ir compondo isso em um portfólio também, né? Então é isso, assim, um grande sumário, né, do que a gente vem fazendo, mas a gente é um fundo novo velho, porque na verdade a gente talvez seja um dos grupos que mais tempo trabalha com multimercado no país. A gente estava com fundo fechado, basicamente administrando recursos proprietários, e agora a gente está oferecendo a oportunidade aí para o público aí da Genial embarcar nessa canoa com a gente. A canoa não é furada, é boa canoa. Maravilha, Márcio Fontes, Carlos, obrigada pela presença de vocês aqui. A você de casa, muito obrigada também por estar com a gente. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal e fique aqui mais pertinho da gente, para poder assistir outras entrevistas interessantes e entender o que está acontecendo, ou tentar entender o que está acontecendo na economia brasileira. É tão difícil a gente ver o que vem pela frente, né? Mas a gente tenta. Pelo menos o investidor tem que estar preparado, informado, né? Educação financeira é o primeiro passo para poder se dar bem nos investimentos. Então, muito obrigada a todos, um beijo e até a próxima. Tchau, gente. Obrigado. Um abraço a todos aí.